Pero de pene cabrona, ¿qué? Es un seno. Es un trilaquismo. Porque de saber por qué. Porque me ya, nunca me he quedado con nunca me he dado capa. Tá bugado. Mano, tu vai com um traduzir o áudio. As Vados. Tu vai pôr o áudio as Vados. Eu vou tirar meu pé porque a classe vai ficar um pouquinho. Acho que eu vim para lá. Não sei se eu estou esperando. Não, cala a boca. Porque os caras ficam até mesmo xingando, mano. Tô bravo. Tô triste, velho. Tá vendo aqui? A internet da minha avó tá bugada. Tô buscando tudo, chegando muito rápido. Deitei ela aqui. Olha, até agora ninguém mais tirou. Não tiro. Velho, um cara meteu um socão. Que até cocô meu. Mano. O cara me meteu o seu foi por causa que eu não sei que é amiguinha dele. Pinoco, né? Redscape. Que doido, velho. Putz, matou. Esse cara tá com o claro. Virando aqui, ó. Zero e meio. Aí, nossa, muito gostoso.
Paulinho. Vambora. Esse Paulinho pronto. Vambora, Paulinho. Olha, tem que ver Hello Kitty. Paulinho já Hello Kitty. Ele vai, vem aqui, pega ele. E o tio, pega as balas. Então vamos embora pro 20. Eita, porque tem um plano pra cá. Eita, matou ela. O problema é que não venceu. Tô bem pra pegar a chama. Eu vou ficar sabe, porque os caras ficam me chamando só de empunho. Eu falei que não, tá com o sonho, né? Pronto. É que se é você, né? Eu só tenho um tio desse que jogou fufado. Que mais se ele tá. O platinho. O ouro. O. O bronze. Tipo que eu tô aqui até agora. Não tem bala nenhuma aqui. Vou te matar. Agora nada de todas as serenias. Tá tocando tipo. Vambora. Eita, carinha. Aqui tem gente, não, já matou um. Certeza, cadê? Tem um carinha tá assim. Eita, mano, tentou o carinha lá. A Laudia. O Salvo. Tentou ele. Ele morreu, mano. Sabe o que eu tava pensando? Tô tendo um cara por trás, não vai querer saber não. Eu tô com um vídeo. Só, tem que bater aqui na porta pra ele. Sou prova de. Nossa senhora, eu tô. Minha mãe. Meu sabe completo. Eu não vou abrir não.